Essa é a natureza em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na praça central da cidade, Praça do Senador Rames Tebet, onde é comum ver esse tipo de arara, tucanos e outros pássaros mais que vêm nos brindar todos os dias com esse espetáculo da natureza. Aqui um pouquinho mais da praça. Bem ali dentro de onde era essa palmeira, elas fizeram seu ninho e vivem aí.